Bora. Ok? Na linha! A roda da frente ali! Não param ali! Tem que ir sempre! Não para! Se paras, molhas os pés! Então, para que é que foi isso? Ai, o caralho! Está cá, olha a gasolina! Então, para que foi isso, caraças? Oh Fábio, deste lado aqui. Eu nem sei como é que este homem fez isto. Não, para aqui. Para aqui a roda da frente. Volta Fábio. Isso, impecável. Olha aqui o Fábio. Foda-se. Impecável. Bora. Está tudo bem? Estás inteiro? Eu estou. Bora. Pá, pera, está bom? Ai, que caraca, está água. Opa, boa! É caraca, que cabra! Foda-se! Não precisa de tanta água! E até está a correr mais ou menos bem! Pés nos trilhos aí agora! Opa, foda-se! Pronto. Ai! Aqui, se for preciso, se quiserem apoiar um pé, é o pé da esquerda. Um pé sempre no estribo. Onde a água corre é por onde vocês vão. Opa, impecável. Mesmo estribos, sempre. Foda-se. Estes estribos até porque são uma merda. Nem sei como é que corre. Uma boa malha aqui no ribeiro do Batoco. Muita água que chegou estes dias. Ele e o grande Carlos vão lá ver. Outra. E o Fábio ali, campeões aí. É!
Porras! Impecável! Está bom,